Agora sim. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nesse vídeo de hoje, eu vou mostrar os meus produtos favoritos desse mês de setembro e outubro. Outubro ainda não acabou, mas mesmo assim, eu já quero mostrar quais são os produtos que eu estou usando nesse tempo. Para começar, eu quero mostrar esse produtinho aqui que eu já estava procurando, já tinha muito tempo. É o corretivo da Maybelline Stunt Age e ele é maravilhoso. É só isso que eu posso dizer dele, porque tanto que, se vocês repararem, eu já usei bastante, né? Ele já tá aqui. Então, ele é um produto que eu amei ter encontrado. E, se eu não me engano, eu comprei ele na loja Renner. Ele foi de 75, R$ 80, por aí. Eu não vou lembrar exatamente o valor dele, não. Mas é o corretivo pra vida. Se vocês quiserem, eu posso fazer resenha dele aqui no canal. É só vocês deixarem aqui embaixo nos comentários dizendo se vocês querem saber mais a respeito desse corretivo. Vale muito a pena. Outro produto que eu gostei muito é essa base aqui da Von Trui Ultra Matte Base Líquida. Essa base aqui da Avon, ela é maravilhosa. Aqui fala que ela é ultra mate, mas ela não fica ressecada, esturricada na pele. Ela deixa a pele bem sedosa, bem bonita. Essa cor aqui, como vocês podem observar, tá um pouco clara para mim. Eu misturo com uma outra que fica mais escura para mim e dá o meu tom ideal. Eu amei essa base. E esse aqui foi um presente de uma colega minha, a Miriam. Outros dois produtinhos que eu amei é esses batons aqui da O Boticário Make B. Esses batons, eles são maravilhosos. Aqui fala Comfort Matte Batom Líquido. Inclusive, esse aqui é o que eu estou usando agora. E esse aqui foi um presente da minha mãe. Mãe, te amo. Um beijo para você. Para quem não sabe, minha mãe mora lá na Bahia. Esses dias atrás, ela e o marido dela passaram a semana inteira aqui com a gente. Foi muito bom e eu já tô com saudades. Ela me deu esses presentinhos aqui e eu simplesmente amei. Outra coisa que eu gostei muito foi desse esmalte aqui da Vult. A cor dele, deixa eu ver se eu acho aqui pra falar pra vocês. Ah, tá aqui. É suéter, cremoso suéter. Essa cor aqui, ela é maravilhosa, gente. Ela é perfeita, ela fica linda. Inclusive, não repare as minhas unhas que elas estão amareladas porque eu passei uma base. Acho que é uma base para fortalecer as unhas e ela deixou minha unha completamente amarela. Então, não liguem para minhas unhas, não reparem nelas. Repara no esmalte que é maravilhoso. Ele é muito lindo. Se você não conhece, esmalte da Vult. Outro esmalte que eu gostei muito foi esse daqui. Só que o nome dele, eu não vou saber dizer a marca dele. Só sei que é Mega Lash. E tá escrito várias outras coisas. Eu não sei se vocês vão conseguir ver direitinho aí na tela. Tá focando, meninas? É porque ele não é vendido aqui no Brasil, tá, menino? Tá, meninas? Esse aqui eu ganhei de uma amiga lá da Itália, a Irê. Ela trouxe pra mim e eu amo esse esmalte porque ele dura horrores nas unhas. Agora eu já mostrei um pouquinho dos produtinhos, maquiagem, esmalte pra vocês. Se vocês quiserem ver o resultado desses produtos que eu uso, é só vocês me seguirem nas minhas redes sociais, Facebook e Instagram. É arroba elisamirandaoficial. É só você me seguir lá, que lá eu posto tudo. Inclusive, o resultado desses produtos que eu estou usando. Agora, um outro presente que eu recebi, que eu amei, achei maravilhosa, é essa saia aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Deixa eu abrir ela para vocês. Ela é uma saia que ela é aberta. Eu acho que vocês não vão conseguir ver direitinho. Deixa eu chegar para trás. Ela é bem abertona, tá até amassadinha. Assim, ela é por dentro, tem um forrinho. E ela é tipo uma canga. Ela amarra na cintura e fica linda, fica maravilhosa. É a chamada saia pareô. Eu ganhei uma estampada. E ganhei uma toda preta também, que eu achei maravilhosa. Tem foto minha usando ela lá no Instagram. Essas saias aqui,
que eu achei maravilhosa, achei que é minha cara essas saias, achei muito linda, tipo canga, foi da minha amiga Ruth. Ruth, um beijo pra você, muito obrigada, viu? E finalmente, para poder terminar esse vídeo, eu quero mostrar essas blusinhas de academia aqui. Elas são fresquinhas, são bem molinhas, maravilhosas, um tecido bem gostosinho. Eu comprei essa e comprei essa cor aqui, as duas são do mesmo modelo, para você usar na academia, são bem gostosas, nem parece que você está usando alguma coisa de tão confortável. Aí, focou. De tão confortáveis que elas são, parece que você não está usando nada. E essas blusinhas, se eu não me engano, eu comprei na Riachuelo. Cada uma foi R$30, então bem baratinho, né? Vale muito a pena também. Bom, gente, esses foram os meus produtos, as minhas roupas favoritos. Alguns são presentes, outras eu comprei. E eu quis vir aqui trazer, mostrar para vocês quais são os meus favoritos desse mês. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, deixa muito joinha, muitos likes, porque assim nos próximos meses eu também posso trazer outros produtos, livros, filmes, séries, o que vocês quiserem, aqui também nos meus favoritos do mês, tá bom? Um beijo! E até o próximo vídeo. Tchau!